Bom dia, meus amigos, tudo bem? Estou aqui, ó, na rodoviária de Jundiaí. Olha o catedral ali, ó. Viação Catedral, bichão aí, ó. Sentido Nordeste. E eu vim aqui tirar a passagem, que eu tô indo com destino a Recife, Jundiaí, Recife. Eu e a Eliana, olha a Eliana lá. E aqui é a rodoviária da nossa cidade, ó, de Jundiaí aqui, ó. Tá vendo aí, meus amigos? A lanchonete, os guichês, a rodoviária de Jundiaí. Aí eu vou lá fora mostrar o ônibus para vocês, de pertinho. Os guichês aí, ó. Tá vendo? Vou lá fora no terminal. Barraquinha de lanche aí, ó. Ó. Que é a rodoviária de Jundiaí. Tá vendo aí, meus amigos? Minha cidade bela, querida. Vou ficar uns dias distante dela. Destino a Recife. Aí aqui, meus amigos, ó. É a serra. Lateral da Anhanguera aqui de Jundiaí, ó. Tá vendo aí, ó? A serra. Ali do lado da serra. A Anhanguera que passa. Isso aqui é o Cometa, daqui da nossa cidade, ó, esse ônibus aí, ó, o Cometa. Ali é o da empresa Lira, ó. Tá vendo? O pessoal indo viajar, ó, pro Nordeste aí, ó. E esse aqui é a máquina, tá vendo? Esse daqui é o top, ó, da Galáxia. Tá vendo? Catedral aí, ó. A fera aí, ó. Olha que ônibus top. Ó, dois andares aí, ó. Esse é show, hein? Tá vendo aí, meus amigos? É isso aí, ó. Serra de Jundiaí, ó. Mostrando pra vocês, ó.